de Janeira Souza tem apenas um rim e muitas dores. Seu caso é de urgência, mas a dependência da fila do Sistema Único de Saúde agrava o problema com crises de ansiedade, depressão e noites mal dormidas, pela dor e preocupação. Sua história começa em Ji-Paraná, com uma cirurgia de mais de R$13 mil, pago com o imenso sacrifício do marido, que luta diariamente pelo seu mínimo conforto. Mas após a cirurgia, algo continuava errado. A gente achava que as dores seriam da cirurgia. Mas, com o decorrer do tempo, as dores continuam a mesma. Ela continua sentindo dor da mesma forma que quando estava com o problema, ela continuou da mesma forma, não mudou nada. O ano 2015 foi totalmente de dor e de muita dificuldade na vida dela, né? Inclusive a gente voltou no médico lá que fez essa cirurgia. O médico disse, não, isso é normal, essa dor aí é normal. Mas um normal que durou de 2015 até agora no ano 2017. Em 15 de janeiro de 2015 foi feita a cirurgia para a retirada do rim esquerdo policístico e colocado o catéter, segundo o casal, sem o alerta dos profissionais. Em 21 de setembro, em uma consulta antes de uma histerectomia, foi descoberto o catéter já aderindo à parede do órgão. Em 10 de outubro, foi feita a troca do catéter recomendado para ficar por até 90 dias, mas o prazo já ultrapassou os 120. Correndo atrás de consultas, a demora na marcação dos retornos testa a paciência do casal. Se eu dependesse dessas consultas que foram marcadas, a minha esposa talvez hoje estaria morta. Na Policlínica Rafael Vaz e Silva, o diretor da unidade, Lúcio Baraúna, afirmou que o médico Alessandro Prudente não é servidor da prefeitura, mas presta atendimento na unidade através de um convênio com o ambulatório da Unir. Por isso, a direção procura não interferir na agenda de consultas do profissional, mas buscou um entendimento com a equipe. Olha, quando o moço esteve aqui comigo, ele apenas falou para mim que seria uma consulta com o doutor Alexandre Prudente. Mas agora, depois de ter uma conversa com a nossa enfermeira, que trata também junto com o doutor Alexandre, ela me falou que teria um cateto que tem uma demora pelo menos por 90 dias. Nessa situação, por conta própria minha, eu vou atendê-la na terça-feira. Gostaria que o esposo viesse aqui e nós vamos fazer um sacrifício. Não é sacrifício, nós vamos atendê-lo para que ela também não seja prejudicada por esse motivo. Um problema de saúde que foi resolvido com um ajuste na comunicação. Explicamos a situação de Dona Dejanira Souza ao diretor da Policlínica Rafael Vaz e Silva, que conseguiu abrir uma vaga no próximo dia 21 para o atendimento com o profissional urologista Alessandro Prudente, que vai poder observar os exames de Dona Dejanira e poder encerrar esse sofrimento de tantos anos. Esse ainda não é o fim da história, mas que seja o início de um feliz recomeço sem dores.